Oi pessoal, que tal aprender a fazer uma lareira para esquentar a sua casa nesse inverno? Antes de tudo, fique atento a 3 dicas de segurança. Primeiro, quando você acender a sua lareira, deixe uma janela aberta para troca de ar, troca de oxigênio. Segundo lugar, não utilize álcool de posto, ele é tóxico. E terceiro lugar, não deixe uma criança sozinha com a lareira acesa. Vamos aos materiais. Você vai precisar de uma telinha que você consegue comprar numa agropecuária. Ela tem uma trama bem fininha. Areia branca, seixos, pode ser seixo de jardim, pode ser ônix, pode ser seixo de rio, álcool 92,8, uma latinha de refrigerante ou de energético, um isqueiro, um palitinho desses de churrasco, uma base, pode ser de madeira rústica ou de pinos. Essa aqui a gente fez de pinos, ó, deu um acabamentinho. E um vaso de cerâmica, pode ser de qualquer tamanho. Pode ser de cerâmica, pode ser de concreto. Primeiro passo, você vai encher o fundo do vaso de cerâmica com areia, bem pouquinho, só para apoiar a latinha. Dá uma espalhadinha para ela ficar bem nivelada. Pega a latinha, coloca bem no centro. Agora você enche na volta da latinha até um meio centímetro até o topo da latinha. Aqui a gente não tinha areia suficiente, mas a gente subiu nas laterais porque ela vai ter que segurar a telinha, né? Então a gente vai pegar aquela telinha que a gente comprou na agropecuária, ou recorta ela, pede para o pessoal da agropecuária cortar ela na circunferência da cerâmica, ou tu faz que nem a gente fez aqui, a gente recortou e foi dobrando, né? Porque ela é bem firmezinha. Tu pode botar uma tela mais molinha também, só que daí tu vai ter que encher de areia até o topo. Ó, daí você coloca a tela aqui. Depois que a tela estiver colocada aqui, você vem com seixos e vai dando o acabamento em toda a parte superior. Prontinho. Depois dessa etapa pronta, ter dado o acabamento na cerâmica, você vem com o álcool 92,8 e enche no recipiente que está ali dentro, na latinha. Normalmente, essa lareira ela fica acesa umas 2 horas, né? Então, depois que ela apagar, você enche de novo e acende a lareira e ela mantém o teu espaço bem aquecido. Bom, agora a gente veio para dentro de casa para mostrar para vocês para que serve essa madeira aqui, esse pinus. A gente fez ela para proteger a superfície onde a gente vai colocar a lareira. Pode colocar no chão ou em cima de uma bancada, que esse material aqui, essa base vai sempre proteger. Para acender a lareira, você pega o palito, molha lá dentro no álcool, acende ele. Pronto, a lareira está acesa. Agora é só curtir o inverno bem quentinho.